Você tá dormindo assim esse dia, não é só, velho? Vai pra lá. Vem cá, mozinho. Moço, tem que colocar esse aqui, bem. Amor. César. Bem, aí. Deita aqui, deita, bem. Deita aqui. Deita aqui, amor. Vem cá. Amor. Galera, vamos lá. Vou explicar, inclusive tem que subir que eu esqueci de pegar o papel pra mostrar pra vocês. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Clone. Dessa vez tô aqui com mais um vídeo. Não tá nada beleza comigo. Comigo até tá, vai. Mas com a Carol não, pessoal. As coisas estão... Na verdade piorou um pouquinho pra Carol por conta que... Já faz uns, vai, uns... Cara, hoje é domingo? Quinta, sexta, sábado, domingo. Há uns 3, 4 dias atrás, pessoal, a Carol começou a sentir uma dor no rim, do lado direito. Só que é o seguinte, a Carol, mano, é muito cabeça dura, tá ligado? Ela já estudou enfermagem, ela já quase terminou o curso, mas ela manja demais, tá ligado? E ela falou, ó, tô sentindo uma dor e tal, em tal lugar, eu acho que é meu rim. E aí, tipo assim, eu acho que a Carol vai ser aquelas velhas chatas, tá ligado? Que, tipo assim, quando chegar nas 60 anos de idade, ela vai saber os remédios que tomar. Porque ela fica se receitando remédio pra ela mesmo. Ela sentiu uma dor, não, toma tal coisa que essa tal coisa ela vai te curar. Tipo, basicamente isso. Ela sabe os remédios
E aí, enfim, só que tem remédio que você só compra com receita, daí o que é que eu falei, ó, já que você sabe o que que é, vamos no médico, vamos fazer tudo bonitinho, o médico vai se passar a receita, você vai lá, sai e compra. Dito e feito, era um problema no rim, ela já teve essa crise duas vezes, pessoal, e a gente resolveu ir no hospital. Como eu era acompanhante, eu fiquei do lado de fora, ela fez uma tomografia e tudo mais, e o médico falou que realmente era o rim. Eu tenho como provar pra vocês, não tô mentindo nem nada, só pra produzir conteúdo pra vocês, de forma alguma. A única coisa que eu vou borrar, pessoal... Aqui, pessoal, a única coisa que eu vou borrar são os dados dela, mas basicamente a gente foi no hospital aqui em Curitiba e o médico receitou esses remédios aí. Só que como eu falei, como a doutora Carolina é muito cabeça dura, ela acaba receitando, ela acaba tomando remédios. Tipo assim, realmente, tipo, o médico iria passar esse remédio. Foi exatamente esse remédio que ela falou pra tomar e o médico passou. Acaba que ontem, pessoal, ontem ela teve febre, por isso que agora eu peguei o termômetro pra ver se tava tudo certo. Ontem ela teve febre e aconteceu a mesma coisa que vocês viram no começo desse vídeo. Tipo assim, ela ficou em pé, tá ligado? Eu não sei se é por conta que ela tem esse sonambulismo dela. Tipo, eu tenho um sonambulismo, tá ligado? Mas eu não sei se é por conta disso, que aí afeta também por conta, tipo, que ela tá com febre. Não necessariamente agora, porque agora eu medi a temperatura e não tá com febre. Mas por ela ter febre, por ela ter dor, não sei o que acontece, pelos remédios, medicamentos também que ela tomou agora e tomou ontem, tá ligado? Eu não sei se tem alguma coisa a ver, mas é, tipo, as coisas tão, tipo, ruins, tá ligado, pra ela. Tipo, ela tá com muita dor no rim, tipo, dor de cabeça, ela acorda de madrugada, fica em pé no meio da noite, parece uma assombração, esse capeta do caramba, tá ligado? Daí vocês me perguntam, vocês viram que eu mostrei a mão dela, né? A mão dela, inclusive muita gente tava me perguntando, quando que aconteceu, tipo, porque se curou tão rápido a mão dela. Basicamente, pessoal, os vídeos da lenda da igreja abandonada, eu gravo alguns dias antes, tanto que o que vai sair é, hoje é domingo, né, esse vídeo vai ser postado na segunda, eu acho, na terça-feira vai ser um vídeo pra vocês. O vídeo de terça, eu gravei na quinta, que foi quando a Carol começou a ter o problema de rim, tá ligado? Então, tipo assim, agora como a mão dela tá melhor, aconteceu, tipo, há mais ou menos 10 dias atrás, tipo, uma semana atrás, tá ligado? Então, tipo, por isso que a mão dela tá boa agora, tá ligado? Muita gente tava me perguntando, mas é porque eu gravo os episódios da série antecipados, e pra vocês não terem spoilers, por isso que eu pedi pra ela não postar nada no Instagram, enfim, basicamente é isso, tá? Mas o que eu fico bem... tipo assim, aflito, pessoal, é de como tudo tá levando aqui pra Carol, tá ligado? Porque, tipo, eu definitivamente, eu sou sonâmbulo, eu acordo à noite, tipo assim, eu faço coisas que eu não lembro no outro dia. Tipo, minha mãe um dia trouxe uma pizza pra mim, eu comi a pizza no outro dia, eu perguntei, por que que você não me deu a pizza? Ela me falou, você comeu a pizza ontem, e eu não lembrava, tá ligado? Então, tipo assim, eu tenho sonambulismo, a Carol, não sei se é diagnosticada com alguma coisa, mas eu acredito que não, mas ela tá tendo essas crises de sonambulismo, tá ligado? Já faz um tempo, já aconteceu alguma vez aqui em casa, já aconteceu nas outras casas também. E tipo assim, eu tô ficando preocupado. Ela tá medicada, ela vai ficar bem. Acredito que amanhã ou depois da manhã ela fique melhor. Até pela dor. Hoje é porque ela tomou um remédio pra dormir, porque ela não tava conseguindo dormir e ela tava enjoada. Então, tipo assim, acho que ela tomou um draminha, não sei o que aconteceu. Daí ela ficou, tipo, apagadona, tá ligado? Tem os remédios que o médico passou também. E aí fica tudo nisso, tá ligado? Então acho que a cabeça dela tá meio zoada. Então por isso que, tipo assim, mano, agora, pra vocês terem noção, se liga só. Agora, pessoal, é um domingo, 7h42 da noite. Tipo, a Carol já tá dormindo, porque justamente ontem ela não conseguiu dormir, mas basicamente ela não conseguiu dormir, então tipo, ela tá muito cansada, tá ligado? Então tipo, eu tô deixando ela descansar, tô trazendo as comidas lá no quarto dela também. Eu comprei também umas melancia, porque fala que é muito bom pro rim, por conta que tem a melancia, tem muita água. Comprei um ovão da Páscoa também ali, que tá ali, cadê? Comprei o ovão da Páscoa. Cadê a melancia zona aqui? Aqui, ó. Tem melancia aqui, tem melancia ali também. Comprei muita melancia, tô dando, além das comidas, tipo, não tem nenhuma restrição alimentar. O médico falou que não tem nenhuma restrição alimentar pra ela, mas é muito interessante ela comer muita água pra, justamente pro rim, tá ligado? Ó, a Carol até brincou aqui, ó. Ela falou assim, ó, que exame de sangue, logo eu, uma menina doce, vem me furar. Aí, mas eu falei, é bom ver o que tá acontecendo. Ela falou, deu agulha, mas tatuagem não dói. Eu falei, tá dando tudo certo aí, esperando ainda. Daí, ó, isso era ontem, 10 da noite. Ela mandou essa foto aqui, ó, dizendo que ela foi furada, tá ligado? Por conta do... pra saber o que que era. Ela fez um exame de sangue, tá ligado? Enfim, eu tô dando algumas explicações porque... as coisas estão piorando aqui pra ela, tá ligado? Agora que tá melhorando, tá ligado? Tudo começou a semana passada, quando alguma coisa arranhou o braço da Carol. Não quero que vocês fiquem criando teorias ou sei lá o que acontece. Mas depois do arranhão, viu a dor no rim, daí depois o rim, daí vai pro hospital, daí tirar exame de sangue, né? Agora
tá em pé aqui que nem uma assombração. Meu Deus do céu, velho. Tô dando algumas explicações porque eu não falei sobre o braço da Carol, o que aconteceu depois da lenda lá. E aproveitando, como se passou uma semana depois do acontecido, depois do último vídeo, eu tô dando essas explicações pra vocês sobre a Carol, tá? É isso, não quero enrolar. Foi um vídeo rapidinho aqui e é isso. Tamo junto, tá? Orem por ela aí. Valeu. Beijão do clã.